Sebo Umba disponível. Seu time colocou um Umba no placar. Seu time tá dando um show. Dói até de olhar. Chama a ambulância. Morcego um paliado. Seu time está botando para quebrar. Diga olá, seu novo rei. A vitória para o top! Morcego Umba disponível. Planta Gosp Gosp pronta. A vitória tá no quarto!